Salve, moçada do Cifra Club! Meu nome é Tarsus Lima e hoje vocês vão aprender a música Entertainment, da banda Metallica. Nós vamos começar a escutar a música e depois eu explico tudo.
Bom, pessoal, para tocar essa música, eu usei a pedaleira Boss ME25. Olha só como é que vai funcionar. Eu utilizei três timbres diferentes. O primeiro timbre é um timbre limpo. Depois disso, eu utilizei um timbre com distorção para poder tocar os riffs. E no solo, eu usei praticamente o mesmo timbre. Eu só adicionei um pouquinho mais de ganho. E também vou adicionar o wah-wah também na pedaleira. Também para poder ajudar na regulagem, eu regulei o amp seguindo algumas especificações do timbre do guitarrista. Que você escutando, você pode perceber com maior nitidez, assim, o tanto de grave ou os agudos que ele está utilizando nessa música. Durante a introdução, nós vamos ter um riff nele, nós vamos ter esses acordes aqui. O Mi menor, nós vamos usar apenas um pouquinho da forma dele. Vamos ter também o Sol com quinta, o Fá sustenido com quinta e também o Mi com quinta. Durante a introdução e também na primeira parte, nós vamos ter uma série de riffs que eu vou ensinar separadamente também. Olha só como vai ficar. Bom, pessoal, no riff 1, aqui na introdução, nós vamos tocar com a guitarra limpa aqui, ó. Eu apenas toquei com um chorus que eu adicionei para poder ficar parecido com a versão original. O timbre vai ficar assim, ó, com uma aparência um pouco como se fosse mais molhado, olha só. É uma modulação que se chama chorus. Vamos tocar dessa forma, ó. Utilizando um pouquinho da forma do Mi menor, olha. Aí com o dedo 1 nós vamos tocar aqui, ó, na primeira casa da corda Lá, depois na corda Sol. Uma coisa que a gente repara aqui, olha, é que a corda Sol vai ficar solta mesmo, então nós vamos deixar ela suar um pouco mais. É o que faz aqui, olha, que eu percebi nas versões que eu escutei, que a corda Sol ela soa um pouco mais mesmo. Assim faz o riff ficar até um pouco melhor, assim, mais consistente, olha só, mais gordinho. Então é legal você deixar também as demais cordas suar, mas a que mais precisa suar depois mesmo que é tocada é a corda Sol. Depois disso, nós vamos para esse riff aqui, olha. Vamos começar tocando aqui um slide, olha só. Tocando por esse número de vezes. Aí já é outro riff. Bom,
Então nós percebemos aqui uma divisão aqui desses riffs, que é exatamente da forma que eu toquei. Toquei para vocês prestarem um pouco mais atenção em como vai ser dividido até nesse riff aqui, que vamos tocar antes do próximo, que vai anteceder aqui a primeira parte. Ou seja, essa parte aqui é bem parecida. Eu vou tocar mais uma vez os riffs juntos para você entender como vai ficar. Até aqui. Depois disso, vamos tocar aqui um riff bem parecido com esse, dessa forma. Bom, nós vamos começar tocando aqui no Mi com quinta. Toca novamente. Aí vamos fazer aquele slide aqui, ó, da quinta casa para a sétima. Depois tocando dessa forma, olha só. Aí dá uma batidinha aqui, ó. Depois de tocarmos a batidinha, nós vamos tocar assim. Você pode tocar esse Mi com quinta aqui antes de tocar o Sol, ou então tocar o Sol direto. É legal você estar também abafando aqui, ó, esses riffs com a palma da mão direita aqui, ó, como se fosse um palm mute aqui. O legal é você tocar dessa forma e acentuar os riffs da forma que você achar mais bacana. Ou seja, se eu vou tocar dessa forma aqui, ó. Observaram que algumas coisas eu abafei e as outras não. Você também pode tocar sem abafar nada, que vai ficar bem bacana também. O que fica bem legal. Depois disso, nós já vamos para a primeira parte. E nós vamos tocar aqui, ó, o Mi com quinta e o Fá com quinta também. Olha só como vai ficar. Novamente. Aí repete. Olha só. Quando nós tocamos aqui, olha, a corda mizona solta, quer dizer que nós estamos fazendo o Mi com quinta, mas a banda em geral, ou seja, os dois guitarristas, eles não fazem. Em geral, eu digo porque a guitarra que vai executar esse riff dessa forma, né? Então, nós vamos tocar dessa forma aqui, olha, tocando apenas a mizona, porque fica um pouco desconfortável formar o Mi com quinta para depois voltar para os demais power chords. Por isso nós tocamos a mizona solta. É legal você se assegurar melhor de que as outras cordas não vão ser tocadas junto com ela. Olha só. Perceberam? Você pode formar o Mi com quinta se você quiser também. Olha só. Novamente. Você pode tocar dessa forma. Só que fica um pouquinho desconfortável nas mudanças, vai ficar ao seu gosto. Na segunda parte, nós vamos fazer um riff muito parecido com o riff 1 da introdução. Só que nós vamos utilizar esse acorde aqui como base. O Fá sustenido menor. No refrão, nós vamos ter também dois power chords diferentes. Esses aqui, ó. O Dó com quinta.
e também o Si com quinta. Olha só. Agora, no riff aqui da segunda parte, nós vamos tocar aqui praticamente a mesma coisa aqui, olha, na mão direita que tocamos na introdução, no riff 1. Só vamos mudar o acorde aqui, ó. Vamos para o Fá sustenido menor e fazer a mesma coisa, olha só. Essa parte suja bastante mesmo, nós estamos fazendo com distorção e também vamos deixar aqui cada corda suar aberta para fazer igualzinho o que o kick faz. Mas no caso aqui, você também pode abafar um pouco melhor, olha só. Em vez de deixar suar. Perceberam a diferença de sonoridade? Muitas vezes o que vai ficar mais legal para você não é exatamente o que o guitarrista toca. Mas o legal é você perceber que o seu gosto é muito importante. Classifica assim. Você pode tirar muita coisa do que você toca dentro do seu próprio gosto. Na verdade, é o mais importante. É você perceber o que você acha bacana e tocar exatamente o que você acha legal. Assim vai ficar cada vez mais original o seu som. Depois desse riff, nós vamos aqui, olha, para o refrão. E no refrão nós vamos tocar dessa forma. Estão percebendo essas puxadas aqui que eu estou dando? Elas estão adiantando um pouquinho, parece, não é isso? É o que a guitarra faz aqui no refrão mesmo, olha só. Eu estou usando essas batidas para me ajudar aqui a acentuar essas partes. Você também pode tocar sem essas batidas e também procurar tocar dentro do tempo se você achar legal, olha só a diferença. Perceberam? Depois disso, nós vamos ter essa frase aqui, ó. Depois vamos tocar dessa forma. E aí nós vamos tocar essa frase aqui, ó. Essas frases aqui, nas versões também ao vivo, eles tocam de uma forma diferente que eu também achei legal, que eles trocam apenas uma notinha, tocando dessa forma. E aí você pode tocar aqui com a sua banda, se você estiver tocando com o baixista, você pode mostrar a ele aqui como vocês podem alternar essas partes, o que fica também bem legal. Depois, no finalzinho, nós vamos tocar assim, ó. Tocando com aquelas mudanças de power chord que eu já tinha ensinado antes. Depois do refrão, nós vamos repetir a música. E aí, depois da repetição do refrão, nós vamos tocar o solo. Olha só como vai ficar.
pessoal, depois do refrão, nós vamos direto aqui, olha, pro riff que antecede a primeira parte, olha só. Aí a guitarra 2 aqui, olha, vai ter uma frase exatamente nesse momento, dessa forma. Dessa forma. No finalzinho nós podemos fazer aqui, olha. Fazendo com que a corda si aqui, ó, suba um tom. Mas o legal aqui dessa parte, que eu achei bem interessante, é você baixar aqui, olha. Ou baixar mesmo um bend, ou então subir. Dessa forma. Até chegar perto da nota desejada, que é aqui, ó. Claro que nós não vamos chegar aqui, mas o interessante dessa frase é isso. É deixar aqui, olha, essas notas soarem mais livres mesmo. Bem no finalzinho aqui. Assim fica bem legal. Depois, quando entrarmos aqui na repetição da primeira parte, vamos ter também uma outra frase, olha só. Quando chegarmos aqui no sol, vamos tocar dessa forma. No sol. Fazendo aqui, ó, bends mesmo. Tanto em uma frase quanto na outra, eu utilizei o wah-wah. Aí o timbre vai ficar ainda mais parecido com a versão do guitarrista. Se você não gostar muito da sonoridade do wah-wah, ou mesmo se você não tiver um, você pode tocar normalmente essa parte aqui, inserindo mais pegada. Assim também vai ficar bem legal. Depois de terminarmos de tocar o refrão, nós vamos para o solo. No solo nós vamos utilizar o wah-wah o tempo inteiro, que é o que o guitarrista faz. Vamos começar o solo aqui, olha, tocando dessa forma. A diferença é isso. No finalzinho, olha. Vamos fazer esse bend aqui, ó. Na 14ª casa da corda sol, vamos chegar o que nós vamos tocar na 12ª casa da corda si. Vamos tocar da mesma forma até aqui. E aí nós vamos tocar aqui, ó. Dois bends aqui, ó. Essa parte também é legal se você tocar aqui, ó, com a mesma técnica que utilizamos aqui em cima, olha só. Só que nós vamos da 15ª para a 17ª com o dedo 1 aqui, ó. Na 12ª casa da corda mizinho. Tocar dessa forma. Fica bem legal. Depois disso, vamos tocar uma frase oitavada, olha só. Com esse número de vezes aqui, ó, tocando 3 vezes, olha só. Vamos fazer essa frase, olha. Nessa parte aqui, ó, nós vamos tocar aqui o número de vezes o bend e depois vamos tocar 2 vezes a corda de baixo, olha só. Até aqui. Depois disso, nós vamos tocar dessa forma, olha. 4 vezes. Fazendo um bend depois para
24ª, né? Valendo um tom aqui na 22ª casa. Depois aqui do bend, vamos tocar dessa forma. Tocando com bastante vibrato quando possível. Depois vamos fazer essa frase aqui. Ó. Tocando aqui, ó, uma sequência aqui de com hammer-on, olha. Corda ré aqui, a partir da sétima casa. Depois toca na sétima casa aqui da corda ré, da corda sol. E depois aqui, ó, na décima casa. Adicionando bastante vibrato aqui na corda si, ó. Se você tiver aqui uma ponte Floyd ou mesmo uma alavanca, você pode tocar dessa forma. Vai ficar também bem parecido. Depois vamos fazer essa frase aqui, ó. Essa frase é recheada aqui, ó, de muitos ligados e algumas paletadas também. Então o legal também é você procurar adaptar aqui as técnicas da forma que fique mais bacana para você. Bom, pessoal, depois da frase, nós vamos aqui para outra parte, vamos tocar dessa forma. Essa parte aqui, uma coisa legal que a gente prestar atenção é no bend, olha só. Você pode deixar ele descer antes de tocar aqui, olha. Ou então, apenas subir o bend. Quando você voltar, você já está tocando. Olha só. Pode ser dessa forma. Então, você pode escolher aqui. Ó. Percebe aqui, olha, que tem uma variação mesmo no som aqui, bem perceptível, olha só. Na sonoridade, olha. Um pouquinho mais devagar, né, para vocês verem. Então, nós vamos tocar aqui. Aí, nessa parte, você pode tocar apenas a corda sol, tocar as duas novamente. Depois toca por duas vezes, ó. Aí quando for tocar aqui dessa forma, aqui, batendo aqui na Floyd, uma versão assim, bem legal aqui nas versões ao vivo aqui, que ele abaixa esse dedo aqui, olha, pra pegar essa nota aqui, ó. Durante você está abaixando, você pode fazer também dessa forma. Depois vamos tocar dessa forma. Você pode tocar assim ou deixar a mi suar em todas as vezes, olha só. Aí nós vamos descer aqui, olha. E nós percebemos que essa frase que eu vou fazer agora foi feita em vários lugares aqui no braço. Eu escolhi aqui, olha, porque vai ficar mais bacana utilizarmos umas cordas soltas, olha só. Aí depois vamos tocar aqui na corda ré também, olha. Pulando depois aqui para a quarta casa da corda lá.
vamos acabar o solo tentando modular dessa forma. Se você não tiver aqui uma ponte, que seja pelo menos se você possa usar a alavanca para poder fazer essa variação, você pode fazer também no vibrato, olha só. Fica legal também. Depois do solo, nós vamos tocar a terceira parte. E aí nós vamos para a parte final, onde a banda faz um arranjo bem legal. Eles tocam praticamente o que eles tocaram na introdução, só que é o contrário. Ou seja, o primeiro riff na introdução vai ser o último fragmento do riff da música na parte final. Olha só como vai ficar. Depois do solo, nós vamos ter uma guitarra fazendo o riff 1 da introdução. E tem uma outra guitarra também fazendo essas notas aqui, olha só. Depois, quando nós vamos tocar aqui, ó, o mesmo riff, só que em Fá sustenido. Nós vamos ter também essa guitarra fazendo a mesmo desenho aqui, olha, com a mão direita, só que nós vamos avançar duas casas, tocar dessa forma. Olha só. As duas guitarras vão estar fazendo esse riff. Nós também percebemos aqui, olha, que tem uma guitarra que ela fica com drive aqui, ó, no Fá sustenido com quinta. Você pode juntar aqui as guitarras da forma que eu fiz, olha só. Aí nós vamos pro refrão novamente e bem no finalzinho aqui, olha, nós vamos ter aquela variação bem legal que eu tinha dito, olha só. Thank you.
Então, esse último riff aqui vai ficar no final, enquanto nós vamos ter um fade e nós vamos então diminuindo o volume para tentar simular o que o fade vai fazer. Então você pode perceber aqui, ó, que nessas partes nós tocamos os riffs ao contrário que tocamos na introdução. Isso é muito legal, achei muito bacana esse arranjo, muito criativo, que mostra aqui também que você pode ter várias variações para a mesma ideia. Você pode perceber também nos vídeos em que a banda toca essa música, que existem muitas versões mesmo que eles criam para a mesma música. Isso é muito bacana e é a prova de que você pode tocar a música da forma que você quiser, como eles mesmos fazem para tentar fugir da mesma fórmula, da mesma forma de tocar. Os caras tocam de formas muito diferentes. Você pode perceber isso em muitas músicas do Metallica, assim, eles têm essa qualidade maravilhosa, assim, por isso que faz uma banda ser o que ela é, essa banda ser o que ela é. Bom, moçada, é isso aí. Agora é só voltar o vídeo e treinar a música comigo. Qualquer dúvida que vocês tiverem, é só deixar um comentário aqui embaixo. E para aprender novas músicas, é só ficar ligado aqui no Cifra Club. Até mais.